ZYA 250. TV em Tempo. Canal 10. Emissora do Grupo Ramã Neves de Comunicação. Filha revela em depoimento por que matou o próprio pai e diz ter sido vítima de abuso sexual. Homem é preso acusado de roubar carros por encomenda e mandar para o estado do Pará. Criança morre vítima de leptospirose em Parintins. Calçadas quebradas colocam em risco a vida de pedestres nas principais ruas da capital. Sobe para 42 o número de municípios afetados pela cheia no Amazonas. E ainda, pesquisador cria dispositivo que promete facilitar a comunicação entre surdos. O Jornal em Tempo de hoje já está no ar. Olá para você que acompanha o Jornal em Tempo pela internet. A filha que matou o pai no Nova Cidade disse hoje que sofreu abuso sexual e que esse seria um dos motivos do crime. Ela vai responder por homicídio qualificado. Hoje na delegacia, Kimberly Queça de Jesus da Silva, de 19 anos, foi fria ao responder por que matou o pai. Eu ia matar ele, só matar mesmo. Em depoimento, ela revelou o motivo do crime. Teria sido abusada sexualmente pelo pai desde os 13 anos. Além disso, precisava ficar com a casa para morar com a namorada. Inclusive já tinha contactado a namorada, de nome Raíssa, para que fosse morar naquela casa ontem, na data de ontem, no dia dos fatos. Segundo ela, o pai teria dado a casa para ela, mas na verdade já estava tudo premeditado, né, e ela ceifou a vida do pai justamente para poder ficar com a casa. O crime aconteceu ontem no Nova Cidade. Kedson Barbosa da Silva, de 41 anos, foi morto a facadas. Segundo a polícia, a filha tinha intenção de esquartejar o corpo do pai, esconder em uma mala e enterrar no quintal da casa. Ela emprestou uma enxada da vizinha para cavar o buraco. A polícia vai ouvir testemunhas e familiares, porque acredita que Kimberly pode não ter agido sozinha. Laila conhecia a vítima e falou ontem ao Jornal em Tempo. Ele é bem alto. E pesado. Ela não tinha condições sozinha, a não ser que ele estivesse dormindo. Kimberly vai responder por homicídio qualificado. O homem foi preso hoje na zona leste de Manaus, acusado de roubar carros por encomenda e mandar para o estado do Pará. Ronier da Costa Piro, de 23 anos, é apontado como integrante de uma quadrilha interestadual. Ele fez pelo menos 6 vítimas em Manaus. Roubava carros que eram enviados para o estado do Pará. Geralmente são caminhonetes e carros pequenos. Ele paga R$ 2.000 pelo carro pequeno e R$ 3.000 pela caminhonete. Então ele é réu confesso. Nesses crimes nós estamos levantando os carros que ele afirma ter roubado. Ele foi preso no São José, na zona leste da capital. O último assalto foi no dia 21 de maio, no São Lázaro, quando uma picape de uma comerciante foi roubada. A polícia espera que novas vítimas reconheçam o assaltante. Uma criança morreu vítima de leptospirose em Parintins. A cheia tem aumentado as chances de contrair a doença por lá. O pequeno Gabriel Souza e Souza, de 5 anos de idade, deu entrada no Hospital Regional Jofre Coen, em Parintins, com febre e dores pelo corpo. Gabriel Souza e Souza chegou a ser encaminhado para Manaus. Porém, os paramédicos que vieram buscá-lo aconselharam a família a não fazer a transferência, já que o mesmo não teria condições de viajar. Eles falaram primeiro que era hepatite. Aí da hepatite, aí quando o médico veio de Manaus, chegou e disse que não era hepatite, era aquela doença de rato. A leptospirose é uma doença infecciosa causada por uma bactéria chamada leptospira, presente na urina de ratos. O contágio se dá pelo contato com água contaminada. Hoje foi o último dia do convênio com pesquisadores do Centro de Biotecnologia da Amazônia. 48 cientistas devem parar os trabalhos de pesquisa. Quem traz os detalhes é o repórter Amaral Augusto. Pois é, Marcela, exatamente. Hoje encerra o convênio do CBA com 48 pesquisadores e o clima é de instabilidade exatamente porque eles estão em uma incerteza no que vai ser daqui para frente com alguns estudos que ainda estão em andamento. A partir de hoje, nós vamos sair e já vamos levando todas as nossas pertences e indo para casa.
Ontem, porque ontem nós tivemos uma reunião com o superintendente adjunto e ele veio dizer que realmente não houve mais condições de continuar o convênio, mas que estava, já tinha sido discutido entre o MEDIC e a SUFRAMA e que o superintendente estaria viajando ontem à noite, né, que um dos itens que iria ser discutido seria o CBA. Nós também conversamos com a coordenadora administrativa do Centro de Biotecnologia da Amazônia e ela explicou que desses 48 pesquisadores, pelo menos 9 devem continuar no CBA, dando andamento em algumas pesquisas. E isso não deve prejudicar principalmente estudos que já estão em execução. Esse convênio que segurava um quadro de 48 bolsistas termina hoje. Mas desses 48, 20% eles ficam, eles não vão sair. Por quê? Porque o convênio terminou, porém o projeto não terminou. Então, tem projetos que estão em continuidade. Um deles está sob a coordenação do Dr. Lapa, né, responsável pelo biotério. A partir de amanhã, o biotério está aí funcionando, o doutor está aí trabalhando e a equipe dele está trabalhando. Tá? Doutora Simone, que também faz parte desse convênio, mas ela faz parte do quadro do CBA, né, também estará a partir de amanhã no Laboratório de Cultura de Tecidos, também como responsável. Então, assim, temos também bolsistas do convênio CNPq que estarão aqui. A partir de amanhã, o CBA está aberto e as atividades estão funcionando normalmente. Há ainda a expectativa de que o CBA, por meio da SUFRAMA, deve fechar um termo de cooperação técnica com o Inmetro. A partir de então, o órgão é que deve coordenar todas as pesquisas dentro do Centro de Biotecnologia da Amazônia. Amaral Augusto para o Jornal em Tempo. Daqui a pouco aumenta o número de municípios em situação de emergência no estado por causa da cheia. E ainda, falta de estrutura nas principais vias da capital coloca pedestres em risco. Nós voltamos já. Música.